Tu já escutou alguém falando assim, ah, eu deveria ter começado a investir antes, porque agora já não adianta mais, eu acho que já não dá mais tempo de eu começar a investir, eu acho que, poxa, se eu tivesse descoberto esses investimentos, se eu soubesse o que tu sabe sobre investimentos 10 anos atrás, a minha vida seria totalmente diferente. Tu já escutou alguém falando assim, ou tu mesmo, ou tu mesma, já falou alguma dessas frases? E aí eu começo a me perguntar, será que existe alguma idade limite mesmo para a gente aprender a investir? É justamente para responder essa pergunta que eu estou fazendo, essa live, essa aula completa de número 61. Se tu ficar comigo até o final, a gente vai fazer uma análise completa e vai chegar a uma conclusão disso juntos. Se existe ou não uma idade limite que vale a pena aprender a investir. Certo? Se tu ainda não me conhece, é a primeira aula que tu está assistindo minha, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda à nossa live número 61. Já tem 60 outras aulas completas sobre investimentos que tu pode assistir nas minhas redes sociais. Principalmente elas ficam concentradas no YouTube, mas também em todas as outras redes sociais, Facebook, Instagram, tu pode ter acesso a elas também, certo? E quem sou eu, né? Talvez seja a primeira vez que tu esteja me assistindo. Muito prazer, eu sou o Vinícius Marinho, eu sou o criador do método e do programa Investidor Sempre em Alta, onde o meu objetivo é ensinar pessoas comuns, assim como eu, a conseguirem lucrar e terem alta rentabilidade. O que é alta rentabilidade? É conseguir ter rentabilidades superiores a 100%, ou seja, mais do que dobrar o seu dinheiro investindo e conseguindo isso tanto em momentos de alta quanto em momentos de queda da Bolsa de Valores. Sim, isso é possível. Só que tu continuar acompanhando as minhas aulas aqui e tu consegue aprender isso com a mão na massa. E tem duas perguntas que sempre é muito frequente que eu recebo essas duas perguntas. A primeira delas é, Vinícius, tu dá recomendações de investimento? E a grande resposta é não, eu não dou recomendações. Nunca dei, não dou, nem nunca vou dar. Por quê? Porque eu prezo pela tua independência ao investir. Eu prezo pela tua liberdade. Eu não quero que tu vire meu escravo ou minha escrava, que tu dependa de mim para investir o teu dinheiro. Já imaginou quanto dinheiro e quanto tempo tu vai jogar fora se tu, toda hora que tu for investir, se toda hora que surgiu uma notícia nova, tu tiver que procurar alguém para tomar tuas decisões de investimento, para saber o que fazer com o teu próprio dinheiro? Poxa, é muito tempo que tu desperdiça, é muita ansiedade que tu gera e muito dinheiro que tu paga para ter todo esse assessoramento a vida toda, décadas. Não faz sentido, eu quero te dar liberdade. Eu não quero criar uma dependência em ti. Outra pergunta que sempre vem, Vinícius, tu quer me vender? Poxa, tu falou em programa Investidor Sempre em Alta. Não, eu não quero te vender absolutamente nada. Por quê? Mesmo se tu quiser me pagar o dobro do que eu cobro para o meu programa de acompanhamento, que é o programa Investidor Sempre em Alta, hoje tu não vai conseguir entrar no programa Investidor Sempre em Alta. Eu não vou aceitar. Por quê? Porque eu abro turmas, porque eu realmente acompanho essas turmas. E se tu continuar me acompanhando aqui nas próximas aulas, no momento que as inscrições estiverem abertas, tu vai ficar sabendo. Se tu quiser, tu faz a inscrição. Se não quiser, não faz. Mas o foco dessa aula aqui é eu dar os meus 110% para justamente a gente fazer essa análise e chegar a essa conclusão juntos. Se tu tem essa dúvida, se tu conhece alguém que tem essa dúvida, poxa, a gente vai fazer essa análise juntos. Se, até qual idade vale a pena aprender a investir? É nisso que eu vou me dedicar hoje, em absolutamente nada mais. Só para um aviso antes. Do dia 27 ao dia 31 de janeiro vai rolar a primeira edição da Semana do Lucro Certo. É um evento que eu estou fazendo totalmente online, totalmente gratuito, certo? E é 100% inédito. É com aulas exclusivas que eu nunca distribuí em nenhum outro lugar. Absolutamente nunca. E nesse evento eu vou ensinar justamente como tu faz para lucrar investindo na Bolsa de Valores, tanto nos momentos de alta quanto nos momentos de queda. Se tu quiser participar desse evento, que é fechado só para quem é interessado mesmo, tu tem que te cadastrar. Logo aqui embaixo tem um link no box de descrição desse vídeo, se estiver assistindo pelo YouTube, se estiver assistindo pelo Facebook, vai estar nos comentários, se estiver assistindo pelo Instagram, esse link ele vai estar lá na minha bio, lá no meu perfil no Instagram. Tu clicando nele, é só tu inserir o teu e-mail, eu vou conseguir te mandar os links de acesso às aulas da Semana do Lucro Certo. Então, se tu tiver interesse, quiser aprender a lucrar investindo na Bolsa de Valores, tanto nos momentos de alta quanto nos momentos de queda, vai aqui embaixo, clica ali naquele link e faz o teu cadastro, certo? E agora vamos nos dedicar, vou dedicar aqui os meus 110% e espero que tu dedique os teus 110% daí para a gente fazer essa análise completa e chegar a essa conclusão. Eu tenho alunos do meu programa Investidor Sempre em Alta, comentei agora há pouco, que alguns têm 20 anos, certo? E tem outros que têm mais de 50 anos. Então tem uma diferença de idade bastante grande
entre os meus alunos. E antes disso, antes de eu fazer, de eu proporcionar, de eu oferecer o programa de acompanhamento Investidor Sempre Alta, que é 100% online, que tem acompanhamento, mas não é presencial, eu fazia consultorias individuais, personalizadas. E naquela época atendi dezenas de pessoas, dezenas de famílias, que tinham idades totalmente diferentes também, né? E é muito engraçado, eu já vi pessoas de várias idades diferentes falarem exatamente a mesma coisa. Pessoas de 30 anos, pessoas de 25 anos, pessoas de 40 anos, pessoas de 50 anos, não importa a idade. Geralmente tem algumas pessoas com todas essas idades que dizem, ah, se eu tivesse começado mais cedo, ah, será que ainda dá tempo, ah, será que vale a pena? E isso suscitou justamente eu fazer essa aula aqui para a gente colocar um ponto final nessa dúvida. E isso é algo que muitas pessoas não tratam devidamente, né? Não fazem uma análise completa, justamente como a gente vai fazer aqui hoje. Só que para fazer essa análise completa, eu preciso da tua colaboração no seguinte. Eu preciso que agora tu pegue o material da anotação, tá? Pode ser um celular, se estiver assistindo no computador, não sei. Eu preciso que tenha o material da anotação, porque eu preciso que agora tu pense e anote exatamente qual é o teu objetivo ao investir. Porque isso vai mudar totalmente a forma como a gente vai encarar a pergunta que é o tema dessa nossa aula de hoje. Qual é o teu objetivo ao investir? Por exemplo, vou te dar alguns exemplos aqui para te ajudar a pensar, tá? Eu tenho um aluno, por exemplo, que o objetivo dele ao investir e ao entrar no programa Investidor Sempre em Alta é um negócio assim inimaginável, a maturidade dele. Na minha consideração, ele é um exemplo de... Ele é um fator de motivação para mim, sem dúvida alguma. Ele tem os dois pais que estão com câncer e ele quis entrar no programa Investidor Sempre em Alta justamente para ele conseguir investir e, para isso, conseguir proporcionar um restante de vida, seja lá se for 30 anos, seja lá se for menos tempo do que isso, mas um restante de vida o melhor possível para os pais dele. Incrível, né? Tem gente que quer, por exemplo, deixar herança para os seus filhos. Tem gente que quer viver dos rendimentos dos seus investimentos. Tenho alunos com esses dois perfis também. Tem um aluno, por exemplo, que quer comprar casa própria. Não qualquer casa própria, a casa própria. Porque a gente prega muito que o teu dinheiro ele não pode limitar os teus sonhos. O teu dinheiro ele serve justamente para ele te proporcionar os teus sonhos. Então, sempre o que a gente encara não é o que dá, é o que a gente verdadeiramente quer, né? Eu tenho uma aluna, por exemplo, que ela quer fazer uma viagem internacional uma vez por ano. Então, cada um vai ter seus objetivos. Eu quero que agora tu pense em qual é o teu objetivo ao investir, o teu maior objetivo. Poxa, quero fazer muita coisa, Vinícius. Tudo bem, sem problema. Mas qual o teu maior objetivo? Ok, pega isso, se precisar, pausa agora o vídeo, se tu ainda não conseguiu identificar, e anota. Depois que anotar, segue aqui o vídeo, tá? Se tu já anotou, vamos seguir. O que acontece? Eu preciso disso. Anota o teu objetivo ao investir, principal objetivo, tá? Agora, o que a gente vai fazer? Vamos pensar como que funciona a expectativa de vida hoje. Como que está acontecendo a expectativa de vida hoje? Quanto que a gente tende a viver? Para me ajudar a responder essa pergunta, eu vou te mostrar algumas notícias que saíram na mídia, segundo estudos do próprio IBGE, em alguns casos. Vamos dar uma olhadinha nisso daqui. Aqui, ó, o que a gente consegue perceber aqui? Expectativa de vida dos brasileiros aumentou, diz IBGE. Essa é uma notícia de novembro de 2018. Então, o que diz aqui? Ó, expectativa de vida cresceu 3 meses e 11 dias, mais ou menos 3 meses e meio, de 2016 para 2017. E naquela época chegando a 72 anos e 5 meses. Quando a gente vai olhar para a publicação de uma notícia um ano depois, 28 de novembro de 2019, o que a gente enxerga? Expectativa de vida aumenta mais de 3 meses e chega a 76,3 anos, certo? Essa é a mudança da expectativa de vida de 2017 para 2018. Em 2020 vai sair de 2018 para 2019. Então, esses são só os últimos 2 anos. A gente vê que nos 2 anos aumentou mais de 3 meses a expectativa de vida, né? E quando a gente vai olhar, por exemplo, aqui, ó, o que esse gráfico está nos mostrando aqui? Esse gráfico, ele mostra simplesmente o quanto evoluiu a expectativa de vida de 1972, quando a expectativa de vida era de 60 anos aproximadamente, até os dados que a gente tem aqui é até 2016. Mas a gente já sabe que em 2018... é 76,3 anos. Então, em 2 anos, só de 2016 até 2018, já evoluiu de 75 anos e meio para quase 76 anos e meio. Então, em 2 anos, já aumentou ali 8 meses de vida, de expectativa de vida. E a gente consegue perceber que durante todo esse caminho aqui, de 1972
até 2016, isso aqui percorreram 28 anos, 28 mais 16, 28 mais 6, mais 10, 44 anos, né? Correto? Então, em 44 anos, a expectativa de vida aumentou de 60, aproximadamente, para 76, 16 anos. Se a gente fizer essa conta, que resultado a gente vai chegar aproximadamente? Deixa eu voltar aqui para minha tela branca. Na média, a cada ano, a expectativa de vida aumenta 3 meses e meio, certo? 3 meses e meio. Eu quero te levar a refletir isso antes da gente chegar na resposta. Isso aqui já faz parte da análise, tá? Então, o que a gente consegue inferir de tudo isso, né? Isso com base em dados dos últimos 44 anos. Lembra que em 1972 não existia ainda smartphone, não existia ainda aplicativos que conseguiam melhorar a tua saúde, não existia ainda relógios que conseguiam aferir, estavam toda hora aferindo qual é o teu batimento, não existia absolutamente nada disso até 2010, quem dirá lá em 1972. Então, muita coisa está diferente. Mas, na média, 3 meses e meio é o incremento da expectativa de vida a cada ano que passa. Ou seja, se tu tem hoje menos de 30 anos, a tua tendência é que tu deva ultrapassar os 90 anos tranquilamente. A tendência é, por quê? Se tu tem 30 hoje, até a expectativa de vida hoje é de 76 anos. Considerando que, se tu tem até 30, por exemplo, até tu fechar 76, já vai aumentar 14 anos da expectativa de vida. Então, vai ver pelo menos 90 anos. Muito provavelmente, mais do que isso. Na média, as pessoas na média, tem gente que vai morrer antes, tem gente que vai morrer depois, né? Se tu tem, por exemplo, 30 anos, a expectativa é que tu consiga viver no mínimo, até os 92 anos. Então, se tu tem menos de 30, vai ficar na volta aí dos 95 anos. Sendo que, a gente está inferindo aqui que justamente a cada ano a expectativa de vida continua aumentando 3 meses e meio. Mas tem algumas ressalvas que eu vou fazer daqui a pouquinho em relação a isso. Tá? Se tu tem 40 anos, é muito provável que tu consiga viver pelo menos até os 88 anos. Em média, tudo isso aqui é em média, tem gente que vai viver muito mais do que isso aqui. Se tu tem 50 anos hoje, é muito provável que tu deva viver no mínimo até os 85 anos. Tá? Tudo isso a gente está falando de média, a gente está tratando de média. Só que tem um fator que até 2015, ele não era tão forte. Ele não impactava a expectativa de vida como hoje impacta. Que fator é esse? Tecnologia. Obviamente, desde o início da criação do homem existe tecnologia, só que acelerou muito a tecnologia, principalmente no setor de saúde, a partir de 2015. Claro, desde 2000, sim, está acelerando, tá. Mas o impacto muito maior a gente vê agora, nesses últimos anos. Muita resolução de problemas, muitos remédios encontrados, muitos tratamentos novos, muitas medidas preventivas que, muito provavelmente, não tem como dizer certamente, né, vão acelerar esse aumento da expectativa de vida. Então, eu até falo para os meus amigos brincando, eu vou viver no mínimo 120, mas em média eu acredito que vai viver 150. E eu não duvido disso, porque eu acredito que essa tecnologia vai acelerar muito com o tempo. Então, se, por exemplo, tu tem menos de 30 anos, tu vai viver pelo menos 95 anos a média, eu acredito que esse número aqui seja muito acima. Inclusive, esses aqui também sejam muito acima por causa desse fator tecnologia, que é um fator diferente, tá? E aí, agora, nesse momento, com base nesses dados que eu te passei aqui, eu dei uma primeira missão, né, antes. Qual era a primeira missão? Qual o teu maior objetivo ao investir? E agora tem a segunda missão que vai ser essencial para a nossa análise. Segunda missão. Quanto tempo de vida tu ainda tem? Faz essa conta e anota. Pega, ó, se tu tem menos de 30 anos, faz 95 menos a tua idade. Se tu tem entre 30 e 40 anos, faz 92 menos a tua idade. Se tu tem entre 40 e 50 anos, faz 88 menos a tua idade. Se tu tem entre 50 e 60 anos, faz 85 menos a tua idade. Tu vai encontrar aí mais ou menos na média quanto as pessoas da tua idade vão viver, certo? Conforme a própria expectativa de vida média, se a tecnologia não acelerar ainda, contando que a tecnologia não vai acelerar o aumento da expectativa de vida. Então, essa aqui é uma projeção bem conservadora, tá? Tu vai entender
onde que eu quero chegar com isso aqui, porque independente da tua idade, eu vou fazer uma projeção de investimento, 3 projeções de investimento para cada idade. E tu vai sair daqui sabendo exatamente a resposta à pergunta tema e ainda tendo uma visão de quanto de patrimônio tu consegue ter se tu começar a investir hoje, se tu tiver uma rentabilidade X, Y, Z, tá? Então, calcula aí e anota quanto tempo de vida tu ainda tem conforme esses dados aqui que a gente projetou, certo? Sabendo o teu maior objetivo ao investir, sabendo quanto tempo de vida tu ainda tem, ok, a gente pode ir adiante. Talvez existam pessoas que vão pensar assim, ó, ah, Vinícius, mas e se eu morrer amanhã? Inclusive, uma vez eu postei uma enquete nos stories sobre investimentos, quanto que... Perguntando, né, pra galera que me acompanha lá no Instagram, meu Instagram é @marinovinicius, até vou deixar aqui anotado se tu ainda não me acompanha por lá. O que que eu fiz? Eu perguntei quanto por cento da tua renda tu investe, tu já investe ou não investe, pá, fiz várias perguntas, e uma delas foi, se tu não investe, por que que tu não investe? Né? E eu estava tentando identificar isso com o objetivo de produzir conteúdo para ajudar as pessoas que não conseguem investir a conseguirem investir também. E eu tive lá uma resposta de uma pessoa, foi uma menina, e ela me disse o seguinte, e se eu morrer amanhã? Eu quero aproveitar o hoje, é por isso que eu não invisto. E aí, o que acontece quando a gente pensa assim? É muito perigoso, porque eu já ouvi isso de várias outras pessoas com o passar do tempo. Sabe por quê? Porque, na média, as pessoas vivem X anos. Qual é esse X? É a expectativa de vida média. Então, hoje, na média, as pessoas vivem 76 anos. 76 anos. Ou seja, tem gente que vai morrer com 10, com 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, tem gente que vive mais de 100. Ou seja, na média, tu vai viver 76 anos. Então, no, na situação de maior normalidade, tu vive 76 anos. Agora, se tu tem 40, 50 e já está pensando em morrer, poxa, não faz sentido nenhum. Por quê? Porque a média, claro, tu pode morrer? Pode. Mas a média aponta que tu vai viver pelo menos até os 76, que é a expectativa de vida média. Não faz sentido algum tu ter alguma opinião, algum embasamento nesse, ah, será que eu vou morrer amanhã? Será que, ah, o que que vai acontecer se eu morrer amanhã? Pode ser que tu passe 50 anos da tua vida com essa mesma pergunta. Ah, eu posso morrer amanhã? Posso, todo mundo pode. Só que a diferença vai estar em como tu tá olhando, em onde tá o teu foco. Né? E isso é muito importante a gente falar sobre isso. Onde está o seu foco? Por quê? Aquilo que tu foca se expande. Pensa, por exemplo, alguma, se tu é mulher e já teve grávida ou está grávida agora, a partir do momento que tu ficou grávida, tu começa a ver várias grávidas. Um homem, quando olhou um carro, gostou daquele carro, poxa, nunca tinha visto aquele carro, e nossa, que carro massa esse carro. A partir do momento que ele olhou aquele carro, ele sai na rua e ele só vê aquele carro. Uma mulher vê uma... Não sou mulher, mas vou pegar um exemplo aqui. Ela viu um modelo de uma blusa que ela achou legal, interessante, bonito, e nunca tinha visto antes. Ela sai na rua, ela só vê gente com aquela blusa. Por quê? Porque está no foco agora. E o que a gente foca se expande. E justamente porque a gente está concentrado naquilo. E onde que está o teu foco? O teu foco, ele está na vida ou na morte? O teu foco, ele está no tempo que tu já perdeu por não ter aprendido a investir? Ou no tempo que tu ainda tem para usufruir dos seus investimentos? O teu foco, ele está naquilo que tu tem controle, que é o teu próprio futuro, ou naquilo que tu não tem mais controle, que é o que já passou, que é o teu próprio passado, que é o quanto tempo tu já perdeu e ainda não aprendeu a investir. Onde que está teu foco? Então, é muito interessante eu saber onde está meu foco, porque o teu foco vai determinar o que que tu vai fazer, as tuas ações. E as tuas ações vão entregar os teus resultados. Então, onde tiver o teu foco, tu vai colher. Né? O teu foco é a tua lavoura. Eu estou olhando lá para o meu campo, para a minha lavoura. O que eu plantar lá, eu vou colher. Onde eu estou focando, está totalmente ligado com os resultados que eu vou ter. E um investimento, ele nada mais é isso aqui. Ó. O investimento nada mais é do que uma árvore. Basicamente uma árvore, não importa a idade que tu tenha. Tu vai ver o tamanho dessa árvore a depender do tempo que tu ainda tem para investir. O que tamanho tu consegue formar, porque eu vou te dar várias projeções aqui. Mas o investimento nada mais é do que uma árvore. Se tu tem 10 anos, se tu tem 15 anos, se tu tem 20 anos, se tu tem 30 anos, o investimento ele vai ser para ti como uma árvore. Sabe por quê? Porque o que é um investimento? O investimento nada mais é do que uma semente.
cada aporte que tu faz, cada investimento que tu faz, cada vez que tu vai lá e investe, seja 100 reais, seja 1.000 reais, seja 10 mil reais, seja 500 reais, tu está plantando uma semente. Tu foi lá e plantou uma semente. Com o tempo, tu vai ter que acompanhar esses investimentos. Tu vai ter que vender alguns investimentos, tu vai ter que comprar outros investimentos, tu vai ter que substituir investimentos. Então, tu vai ter que fazer um certo acompanhamento disso. Isso é regar. Tu vai lá regar a tua plantinha. A partir do momento que tu rega, que tu cuida, que tu não deixa ninguém podar, ou seja, que tu não perde dinheiro investindo, poxa, porque imagina só, se tu for lá plantar uma árvore, deixar ela crescer um pouco e vira uma crise e vai lá e cortar um pedaço da tua árvore, ela não vai crescer o suficiente, ela vai crescer de forma muito mais vagarosa. Tu vai precisar ter muito mais esforço para a tua árvore crescer, certo? Então, tu tem que te proteger das quedas, justamente por isso que eu estou fazendo esse evento onde eu vou ensinar como lucrar, inclusive, nas quedas na Bolsa de Valores. E aí, o que acontece? Passado um tempo, essa árvore vai crescendo, vai crescendo, vai crescendo, chega um momento que ela fica grande o suficiente, grande o bastante para tu alcançar o teu objetivo. Por isso que eu pedi para tu traçar o teu objetivo. Qual o teu maior objetivo ao investir? Se o teu objetivo for deixar uma herança de 1 milhão de reais para os teus filhos, ok. Se o teu objetivo for viver dos teus rendimentos e para isso tu precisa de 3 milhões de reais, ok. Se o teu objetivo for ajudar teus pais a reformar a casa, ok. Se o teu objetivo for comprar uma casa própria, ok. Mas o ponto é que tu está plantando, tu precisa regar até chegar o momento, regar e proteger aquela tua planta, aquela tua árvore, até chegar o momento em que tu vai conseguir descansar embaixo dessa árvore. Isso é independente da idade, não importa se tu tem 10 anos, se tu tem 20 anos, se tu tem 30 anos, se tu tem 40 anos, não importa. 50, 60, 70, para todo mundo é essa mesma lógica. Quanto mais tarde eu começar a investir, ok. Mais tarde, no que se refere à minha idade, eu vou conseguir realizar meu objetivo. Só que, poxa, não adianta eu ficar olhando para o passado, ficar olhando para trás e ficar, poxa, se eu tivesse aprendido isso antes, a minha vida seria assim. Para de viver do se seria. Começa a agir, começa a executar. Por quê? Porque se uma criança de 10 anos começar a investir, uma mesma quantidade de dinheiro, tiveram a mesma rentabilidade de uma outra pessoa com, por exemplo, hoje 50 anos, em 20 anos elas vão conseguir atingir o mesmo patrimônio. O mesmo patrimônio. A diferença é que a criança vai estar com 30 anos agora e que o adulto de 50 vai estar com 70. Passaram-se 20 anos, eles têm a mesma quantidade de dinheiro, um começou depois, outro começou antes, tá tudo bem. O interessante é que tu, independente de quando começar, do momento que tu começar, tu vai chegar no mesmo lugar do que se tivesse começado 30 anos atrás. Começou depois, ok, vida que segue. Várias decisões corretas e incorretas tu tomou no meio do caminho. Não adianta ficar chorando pelas mágoas passadas, porque não vai mudar. A tua situação não vai mudar. Então foca no daqui pra frente, foca no hoje. E o mais interessante é que quanto mais experiente tu é, quanto mais idade tu tem, quanto mais velho ou mais velha tu é, tem muita gente tem medo, vergonha de falar isso, né? Mas sim, quanto mais velho a gente é, isso não é errado. A gente parece que é errado falar sobre isso, não. Eu sou mais velho do que um adolescente, que é mais velho do que uma criança, sou mais novo do que um idoso e tá tudo bem. Mas quanto mais velho tu é, menos propensa, na verdade, uma pessoa é a mudar. Quanto mais velha uma pessoa é, menos propensa ela é a mudar. Agora, isso é fato, né? Mas agora, quando uma pessoa mais velha decide mudar, isso conforme as minhas próprias experiências de vida, eu observei isso, quanto mais velha uma pessoa é quando ela decide mudar, mais ela consegue aplicar o método que ela decidiu, o método que ela escolheu. Né? Talvez seja por causa da experiência de vida, talvez seja por maturidade, talvez seja por... Não sei exatamente o motivo. Não sei exatamente o motivo. Mas acredito muito que seja o fator da maturidade. Por quê? Porque uma pessoa mais velha ela já passou por tantas coisas, por tantas experiências, já tentou tantas coisas, que chega um momento em que, poxa, quando ela decide, é difícil decidir, mas quando ela decide mudar, ela segue, ela trilha o caminho exato que ela tem que trilhar. E é impressionante, eu tenho exemplos, inclusive, de alunos que eu posso dizer que, não posso generalizar, né? Mas a maioria dos alunos mais dedicados são aqueles que são os mais velhos dentro ali da escala de idade que eu tenho dos alunos. A maioria, não todos, tem alunos muito novos, muito dedicados, tem alunos de 30, 40 anos muito dedicados, mas aqueles mais velhos, eles se destacam, provavelmente por causa da maturidade. Além disso, as pessoas mais velhas, elas têm mais experiência de vida.
E a experiência de vida ajuda nos investimentos. A gente não pode dizer que a experiência não ajuda nos investimentos. Claro que ajuda. Quanto mais experiente tu é, quanto mais episódios tu presenciou, melhor. Por exemplo, pensa em quem tem hoje 60 anos. Uma pessoa hoje que tem 60 anos nasceu em 1960. Tá? Uma pessoa que nasceu em 1960 pegou a época da ditadura militar, pegou a época de hiperinflação, pegou a época de várias trocas de moeda, já passou por várias crises, já passou pela época do Plano Real, passou por vários episódios que quem é mais novo não passou. E talvez por ter passado por esses vários episódios, essa pessoa ela não se expõe muito a euforias do mercado. Quando está tudo subindo, ela quer ir lá, subir, comprar, ela quer ir junto naquela manada que geralmente termina num estrago gigantesco, com quedas a partir de 40%, 50%, onde as pessoas perdem metade do dinheiro que investiram. Geralmente as pessoas mais velhas, por terem mais experiência, por já terem passado por episódios semelhantes, por momentos de crise diferentes que muitas pessoas não passaram, elas conseguem ter mais, eu diria, mais cautela ao investir, mais prudência ao investir, né? E justamente não corre esse risco tão grande de fraquejar para a ganância, de se expor à ganância, de deixar com que a ganância domine elas mesmas. Porque hoje, infelizmente, tem muita gente que a ganância está dominando. Gente que não tem nem ideia do que exatamente é o investimento em ações, por exemplo, de como é analisar uma ação para investir, o que é uma boa empresa, o que não é uma boa empresa, e já está logo investindo. Por quê? Porque está subindo e a pessoa não quer ficar para trás. Isso é extremamente perigoso. E a pessoa mais velha já é mais madura. Ela já passou por mais episódios, ela já tem mais experiência. Então, isso é mais um ponto a favor. E a reflexão que eu quero te fazer agora, antes da gente entrar para as projeções, para as análises, é justamente se tu pensa, ou se tu já pensou algum dia assim, poxa, se eu tivesse aprendido a investir antes, se eu tivesse começado mais cedo, a minha vida seria diferente. Será que tu não está usando? Com o maior carinho do mundo, eu te pergunto isso. Para tu refletir, não é para me responder. Será que tu não está usando a tua idade como bengala? Como talvez uma desculpa? Será que tu não deve usar essa idade como uma motivação, porque tu ainda tem um longo caminho pela frente? Eu pedi para tu calcular. Quanto tempo de vida tu ainda tem, conforme a média, e qual é o teu maior objetivo, certo? Então eu te pergunto, será que não é uma bengala, não foi uma bengala por bastante tempo? Vamos dar uma olhada aqui no impacto que isso teria nas tuas finanças, se tu começasse a investir hoje, tá? Qual o impacto financeiro que tu teria se tu começasse a aprender a investir agora? Se tu começasse a aprender a investir bem o teu dinheiro? Vamos fazer algumas projeções aqui. Então vamos lá, separei aqui em quatro grupos. Grupos de pessoas que têm mais 10 anos de vida, então tu já fez teu cálculo, né? Se tu não fez, pausa esse vídeo agora, pausa essa aula agora e vai lá fazer teu cálculo. Quanto tempo de vida tu ainda tem em média com base nessas projeções aqui? Então vamos lá, vamos entrar no campo aqui das projeções. Se tu ainda tem 10 anos de vida, vou colocar aqui um investimento inicial de 100 mil reais, tá? Para facilitar a conta. O 100, ele sempre ajuda, né? Para facilitar a conta, investimento inicial de 100 mil reais e eu vou colocar uma rentabilidade A de 3,15% ao ano, que é ao ano, tá? Que é igual à rentabilidade da poupança hoje, é isso que está rendendo a poupança. 3,15% ao ano. Rentabilidade B é uma rentabilidade de 5% ao ano. Isso é o que está rendendo, por exemplo, se a gente for olhar um tesouro prefixado, um título público prefixado. Líquido está rendendo 5% ao ano. Se for pegar lá, hoje está 6% ao ano, um tesouro prefixado, um dos três tipos de títulos públicos. Tá? E se a gente for tirar o imposto de renda que o investidor tem que pagar, vai dar mais ou menos 5% ao ano. Então, eu vou colocar aqui tesouro prefixado. E a rentabilidade C de 10% ao ano, certo? Que aqui eu vou colocar a rentabilidade de um investidor maduro. Poxa, uma rentabilidade de 10% ao ano, conseguindo lucrar isso de uma forma global na tua carteira de investimentos, tanto nos períodos de alta quanto nos períodos de queda da bolsa, é possível. É algo totalmente alcançável para qualquer pessoa, tá? Então, pegar todos os seus investimentos e tu investir em renda fixa, renda variável, mesclar não só em renda variável, senão tu conseguiria até expandir isso, mas certamente pegando todos os teus investimentos, montando uma carteira de investimentos equilibrada, tu consegue uma rentabilidade de 10% ao ano.
Tá? Isso que eu vou tratar como um investidor maduro, um investidor que aprendeu o método e segue o método passo a passo para investir. Tá? Então vamos lá. Vou tratar aqui primeiro cenário. Vamos traçar. Cenário 1. Se tu ainda tem 10 anos para investir, vamos fazer uma projeção nessas três rentabilidades. Então, é possível que hoje tu esteja alcançando 3,15% da rentabilidade ao ano, 5% ou 10%. Vamos traçar esses três cenários. Vinícius, eu estou investindo na bolsa, estou investindo em ações e nos últimos anos eu estou tendo uma rentabilidade muito superior a essa. Poxa, se tu está investindo só em ações, tu está fazendo uma das maiores burradas da tua vida, na minha concepção. Vou explicar com todos os detalhes isso na semana do lucro certo. Por que disso? Tá? Além disso, se tu está investindo só em ações, esse é um caso. Outro caso, a bolsa está subindo de forma muito forte, muito vigorosa nos últimos meses, nos últimos anos, nos últimos 4 anos. Então, não te acostuma com toda essa velocidade sempre. Tu não pode pegar essa velocidade como a média. Essa é uma alta velocidade. Nos momentos de queda, tu vai ter uma rentabilidade positiva, tu vai ganhar bastante dinheiro, mas talvez um pouco menos, de forma que na média tu consiga um pouco menos de rentabilidade. Estou colocando algo aqui extremamente crível, extremamente alcançável, tá? Para a gente realmente fazer essas análises aqui. Então, vamos lá. Cenário 1. 10 anos pela frente, 10 anos de investimento. Se tu pegar 100 mil reais para todos os cenários, o investimento inicial é 100 mil reais. Se tu pegar 100 mil reais e investir durante 10 anos e ter uma rentabilidade, a rentabilidade A de 3,15% ao ano, a quanto tu chega? Tu vai chegar a 136.362 reais. Esse é o patrimônio. Tu vai ganhar 36 mil reais. Se eu tiver uma rentabilidade de 5% ao ano, quanto que tu vai ter no final de 10 anos investindo? R$ 162.889. Se passados 10 anos tu conseguir uma rentabilidade de 10% ao ano, quanto que tu vai ter de dinheiro? R$ 259.374. E o que a gente pode tirar daqui? Qual é a diferença? Qual é a diferença? Se a gente for pegar o melhor cenário do pior cenário, quanto de diferença aí? R$ 123.000. Como assim quanto de diferença, Vinícius? Bom, se tu tivesse uma rentabilidade de 10% ao ano, ao invés de 3,15%, tu teria R$ 123.000 a mais no bolso. O que tu faria? Pensa agora, o que tu faria com esse dinheiro daqui a 10 anos? O que tu faria com R$ 123.000 a mais daqui a 10 anos? Isso é quase o dobro da rentabilidade A. A rentabilidade C é quase o dobro da rentabilidade A. Olha só, é quase o dobro. Bem pertinho. O que tu faria? Poxa, 10 anos é muito tempo, Vinícius, para investir. Olha, lembra 10 anos atrás. Poxa, tem coisa que tu lembra. Tu consegue lembrar? Tem acontecimento que é nítido na tua mente de 10 anos. 10 anos vão passar igual, de igual maneira, se tu investir ou não investir. A diferença é onde tu vai estar, onde que tu vai chegar, o que que tu vai poder fazer, qual vai ser a tua limitação, até onde tu vai poder chegar, até qual sonho tu vai alcançar. Essa é a grande diferença. Então, 10 anos vão passar de qualquer maneira. E 10 anos é muito pouco tempo. Por isso que eu começo com esse cenário. Então, o que que a gente consegue inferir daqui? Se eu investir bem, conseguir uma rentabilidade de 10% ao ano, eu vou ter R$ 123.000 a mais nesse caso, quase o dobro de dinheiro do que se eu investisse na poupança. Vamos dar uma olhada agora em 20 anos. Se 20 anos se passarem e tu for lá investir R$ 100.000 no ano zero, no dia zero, depois de 20 anos, se tu tiver uma rentabilidade de 3,15% ao ano, que é a rentabilidade da poupança, quanto dinheiro tu teria? R$ 185.945. Se tu tivesse uma rentabilidade de 5% ao ano, quanto que tu teria de dinheiro no final dos 20 anos? R$ 265.330. Se tu tivesse uma rentabilidade de 10% ao ano, quanto que tu teria no final dos 20 anos? R$ 672.750. Qual a diferença? O que que a gente consegue perceber aqui? Do melhor cenário para o pior cenário. Desse tu realmente aprender a investir e começar hoje, quanto que tu teria mais em 20 anos do que se tu investisse na poupança? Uma grande diferença. Mais ou menos R$ 487.000. O que tu faria? Começa a pensar. O que tu faria com esse dinheiro daqui a 20 anos? O que tu faria com esse dinheiro daqui a 20 anos? Isso é quase 4 vezes mais dinheiro
do que se tu tivesse só investindo na poupança. E não vai ser muito diferente se tu investir só no fundo DI, só na previdência privada do banco, só no fundo DI do banco, só no fundo de renda fixa do banco, não vai ser muito diferente da poupança. Não acredito que vai ser, porque não vai ser. Certo? Tu precisa realmente ser um investidor, aprender a investir para tu conseguir ter resultados maiores. Vamos dar uma olhada no cenário de 30 anos. Se 30 anos se passarem, tu investir 100 mil reais e tu tiver uma rentabilidade de 3,15% ao ano. Quanto que tu vai ter depois de 30 anos? Na poupança, simplesmente R$253.558. Se tu tiver uma rentabilidade de 5% ao ano, quanto que tu vai ter? Opa, mais dinheiro, R$432.194. Agora, dá uma olhada nessa cifra. Se em 30 anos tu conseguir uma rentabilidade média de 10% ao ano, olha o salto que isso dá. R$1.744.940. Isso aqui é o que tu consegue na conta, certo? E aí, qual a diferença que a gente vê do melhor cenário para o pior cenário? A grande diferença que a gente vê é de quase R$1.5 milhão. Então, começa a pensar agora. Começa. Que idade tu vai ter daqui a 30 anos? Pensei contigo. O que tu faria com R$1 milhão em 30 anos? Porque justamente essa é a diferença de tu daqui a 30 anos. É essa. Ou tu vai estar com R$1.5 milhão a mais, ou tu vai estar com R$1.5 milhão a menos. É simplesmente isso. O que tu faria com R$1.5 milhão a mais em 30 anos? Certo? E aí, quão superior é esse valor? A gente consegue ver que é quase 7 vezes maior. Este valor aqui no cenário C é quase 7 vezes maior este valor aqui no cenário A. E agora vamos ver em 40 anos. Aqui muita gente vai cair para trás. Recomendo que tu sente agora, não esteja assistindo de pé. Em 40 anos, se eu investir R$100 mil, tiver uma rentabilidade de 3,15% ao ano. Quanto que eu vou ter em 40 anos? R$345.755, certo? Se eu tiver uma rentabilidade de 5% ao ano, quanto que eu vou ter? R$704.000. Agora, pô, aqui a gente já vê que é mais do que o dobro, ó, já foi interessante. A rentabilidade aumentou de 3,15% para 5% ao ano, mas já tenho quase o dobro de dinheiro. Meu dinheiro multiplicou por 7 aqui. Poxa, interessante. Agora, se eu aprender efetivamente a investir, daqui 40 anos, eu chego a ter R$4.525.925. Qual é a grande diferença? Qual a diferença entre o melhor cenário e o pior cenário? Que seria eu ficar acomodado e não aprender a investir. Qual a diferença de eu aprender e não aprender a investir em 40 anos? R$4.180.000. Te pergunto, o que tu faria com R$4 milhões daqui a 40 anos? O que tu faria? Começa a pensar. Realmente pensa para tomar a decisão se tu vai aprender a investir ou não. Ou o que tu faria ou o que tu proporcionaria para algumas pessoas fazerem, certo? Começa a pensar isso, começa a matutar. Por quê? Porque esse dinheiro, essa quantidade de dinheiro, essa cifra é 13 vezes maior do que no outro cenário, no pior cenário. No cenário C, eu tenho 13 vezes mais dinheiro do que no cenário A. E a grande pergunta que eu te faço agora é o seguinte: como que tu quer viver os teus próximos 10, 20, 30, 40 anos? Como que tu quer viver as próximas décadas? E o que tu compraria se tivesse toda essa grana a mais no bolso? Seja no cenário de 10 anos, tu tivesse R$123 mil a mais daqui a 10 anos, o que que tu faria? Se tu tivesse R$487 mil a mais daqui a 20 anos, o que é que tu faria? Se tu tivesse R$1.5 milhão a mais daqui a 30 anos, o que é que tu faria? Se tu tivesse R$4 milhões a mais daqui a 40 anos, o que é que tu faria? Pensa contigo na hora de tu tomar essa decisão de se tu realmente vai aprender a investir ou não. Porque lembra, o investimento ele nada mais é do que uma árvore. Seja para uma criança de 10 anos, seja para um idoso de 70 anos. É a mesma coisa. A partir do momento que eu começar, eu vou plantar uma semente, eu vou regar, eu vou cuidar para não vir ninguém, nenhuma crise e decepar a minha árvore, eu vou me proteger das quedas, vou ter a minha rentabilidade muito maior, muito superior nos momentos de alta e nos momentos de queda, porque eu decidi pagar o preço para aprender a investir e vai chegar o momento que eu vou conseguir aproveitar na sombra da minha árvore e colher os frutos. Simplesmente isso. E a pergunta que eu te faço agora, eu gostaria que tu me respondesse aqui embaixo nos comentários.
Quantos anos tu ainda tem pela frente e qual o teu maior objetivo ao investir? Quantos anos tu ainda tem pela frente e qual o teu maior objetivo ao investir? Deixe teu comentário aqui embaixo, porque assim eu vou te conhecer melhor e quem sabe eu consigo produzir conteúdos mais específicos para te ajudar, feitos praticamente sob medida para ti. Deixa aqui embaixo nos comentários e é interessante que a gente já comece a se conhecer quem é da comunidade dos investidores sempre em alta. E se tu realmente curtiu essa aula, primeira coisa que eu peço para tu fazer agora, clica aqui embaixo, clica no curtir, clica no gostei, deixa o teu like aqui embaixo. Por quê? Porque assim as redes sociais, elas entendem que o tema dessa aula é relevante e elas se distribuem. Elas distribuem, perdão, para mais pessoas, certo? Assim tu ajuda tanto a mim, eu passar a minha mensagem, tanto a várias outras pessoas que talvez estejam matutando isso, talvez há décadas e não saíram ainda do lugar, certo? Consegue ajudar tanto a mim quanto a mais outras pessoas. Então deixa o teu like. Segundo lugar, se tu está assistindo pelo YouTube essa aula aqui, o que que tu faz agora? Aqui embaixo tem um botãozão escrito inscrever-se. Vai lá, se tu não clicou ainda, clica nesse botão. No momento que tu clicou nesse botão, vai aparecer um sininho, certo? Apareceu um sininho, clica no sininho também, sabe por quê? Então vamos lá, segundo, inscrever-se e terceiro, ativa o sininho. Vinícius, não estou no YouTube, estou assistindo em outra rede social. Vai lá no YouTube, procura Vinícius Marinho, procura meu canal e faz exatamente esse passo a passo. Inscrever-se, clica no sininho, porque assim tu vai receber a notificação de todos os vídeos novos que eu posto diariamente. São mais de 10 vídeos por semana que eu publico para te ajudar verdadeiramente a tu sair de onde tu estiver, seja do zero, do negativo, do positivo, e tu conseguir ser um investidor ou uma investidora sempre em alta, lucrando em todos os cenários, sejam momentos de alta ou momentos de baixa da Bolsa de Valores, certo? E quarto ponto, e o último muito importante, quarto, o último é o quinto, mas quarto ponto, aproveita e me acompanha pelo Instagram. Qual é o meu Instagram? É @marinovinicius. Sabe por quê? Porque toda quarta-feira, às 7 horas, tem uma consultoria gratuita. Como assim consultoria gratuita? Quarta-feira, às 7 horas, isso é sagrado. Eu faço uma live no meu Instagram e eu aguardo chegarem dúvidas e perguntas. O que eu fazia antigamente, consultoria personalizada, agora eu faço 100% gratuito, eu faço isso na internet, lá no Instagram. Então, se tiver qualquer dúvida, pergunta, alguma coisa que esteja te travando para tu investir, alguma dúvida, algum medo, alguma ansiedade, poxa, tu vai lá e me pergunta, eu vou me dedicar 100% a responder aquela tua pergunta, vou me certificar que tu realmente entendeu a minha mensagem, que eu solucionei a tua dúvida, aí eu pulo para a próxima dúvida que aparecer por lá. Toda quarta-feira, 7 horas da manhã, certo? Além disso, tem um grupo muito legal chamado Grupo Galera Sempre em Alta, que é um grupo no Telegram que eu criei, sabe por quê? Porque as redes sociais distribuem o meu conteúdo para cerca de 3% de todos os meus seguidores, das pessoas que me acompanham. E tem conteúdo, poxa, que eu quero que todo mundo receba. Só que esse é o jogo das redes sociais, eu não vou estar brigando com a rede social. Então, o que eu decidi fazer? Criar um grupo no Telegram, que cabem, não tem limite de pessoas, a gente vai crescendo a nossa comunidade, mais pessoas podem entrar. E lá eu divulgo, além do resumo de todas as aulas aqui do canal, eu divulgo também áudios exclusivos, complementares, de todas essas aulas. Eu vou sair dessa aula aqui, vou lá mandar um áudio que complementa essa nossa aula aqui. São áudios diários, complementares das aulas e sobre outros pontos, acontecimentos do mercado financeiro, sobre vários pontos que eu quero passar uma mensagem e eu ainda não tinha um canal para isso. Pois se eu for gravar um áudio de 10 minutos nos stories, eu vou preencher todos os stories. E lá tu consegue escutar duas vezes mais rápido, então tem muita vantagem. Então tem todos os resumos das aulas, lá eu posto os links das aulas para tu não perder nenhuma por nada nesse mundo e ainda tem esses áudios complementares e exclusivos para quem é do grupo Galera Sempre em Alta. Como que tu faz para entrar nesse grupo no Telegram Galera Sempre em Alta? Eu vou deixar o link aqui embaixo para tu conseguir entrar. Se estiver assistindo pelo YouTube, vai estar na descrição desse vídeo o link para tu entrar no grupo Galera Sempre em Alta. Se estiver assistindo pelo Facebook, vai estar nos comentários. Se tu estiver assistindo pelo Instagram, vai estar lá no meu perfil os dois links, tanto para tu te inscrever na Semana do Lucro Certo, aproveite já fazer sua partilha agora, quanto para tu entrar no grupo Galera Sempre em Alta. Foi um prazer enorme estar aqui nessa nossa live número 61. Um grande abraço e até mais.